Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Mata-mata. Ixi. Agora tá 3x3, meu parceiro. 3x3, tá ligado? Ó, mano, aqui, ó, aí, ó. O Chapax. Barba Oi, Negra, Chapa Quente e do Mal. E do Maureka. Eu lembro desse time aí daquele primeiro. Primeiro, não primeiro, foi o segundo mata-mata, né? Não, o primeiro, o segundo e o terceiro foi esse time. Ah, verdade, verdade. Primeiro, segundo e terceiro. Olha, baixa aqui. Oi? Ixi, mano, já tô com um fuzil. Eu já tô com um fuzil gigantesco aqui, uma carabina. Primeiro link, então. Pois é, não vai ter perdão, não. Pera aí, joga essa daí que eu pego. Sinto muito por vocês aí, viu? Meu Deus, cara, vambora. Vou tentar matando vocês sem... Ô, RD, deixa pra mim também, viu? Eu não vou matar ninguém, não, pô. Ah, Maureka, sai do cover. Sai do cover aí, Maureka. Nossa senhora, mano. Nossa senhora. Tchu-tchu. Ah, vai nada. Tchu-tchu. Tchu-tchu. Sai do cover, o cover sai de você. Então minhas balas vão ultrapassar. Nossa, meu capaz é muito miserável. Eu coloquei o Rockstar Editor pra gravar agora, mano. Não faz eu ficar cheio de Rockstar Editor, não, velho. Nossa senhora. Faz eu ficar cheio de Rockstar Editor. Eu tô cheio também, mano. Aí você passa no controle, velho? Não, tô no normal. Maureka, tá no controle, né? Maureka, é você. Maureka, você não acertou um tiro pra mim, Maureka. Maureka, mim aqui eu acertei 4 tiros na cabeça. Pra mim aqui, você tem 4 de uma chance de ficar valioso, hein, Maureka. Cala lá. Os dois aí. Aí, viado. Toma, nossa aí, senhora, mano. Toma, nossa mano. Senhora, mano. Na moral, vai ter volta isso aí, Chapaco. Vai ter volta, né? Vai ter volta isso aí. Caraca, aí, Maureka. Eu... Fica no cover aí. Meu parceiro vai me proteger. Meu parceiro? Como assim? Parceiro? Parceiro. Tá bom de thumbnail. Quer ver morrer? Quer ver morrer? É impossível, mano. É impossível. Valeu quem me salvou. Ó, o Maureka lá no cover lá. Nossa. Maureka ali! Ô, Maureka! Nossa, qual é a barba negra? Qual é a barba negra? Matou nós dois, mano. Não tem problema, não tem problema. 10 a 6. Vai, Maureka, você tá onando, Maureka. Que isso, mano? Ele tá imitando ele, quando mata alguém. Ah, não, cara. É de igual pra igual, porra. Brasil, viado. Que isso? Foi mesmo. Consegui matar. Ah, pá, o Dumal ele fica chorando, mas aí na hora de matar, ele mata com gosto, viado. Ele mata com prazer, ele não tá achando ruim, não, rapaz. Viado. Isso aí é a desculpa. Você vai ver, Barba Negra. Você vai ver como. Barba Negra? Não matou? Tá foda, mano. Tá doido, você tava tentando tá me matar. Tá no controle, ô. Ô, Chapax. Não, eu tô no teclado mouse. Você não tem controle, não, filho? Tem. Ah, Chapax, você tá no teclado de mouse? Olha isso aí! Para! Pera aí, controle tem benefício, controle? Não, mas é porque mira travada, né, mano? Ah, mas só não vai na cabeça. Matando, eu tô no teclado de mouse, mano. Ai! Do céu, depois de 50 mano. Anos, Chapax, que você foi descobrir isso, mano? É, agora tá explicado por que então você tá me matando da hora, pô. É, por que eu tô falando que é porque é o controle? É porque Alisson, consegue um controle pro Chapax aí hoje. Que isso, mano? Spawnaram aqui, velho. Spawnaram aqui atrás de mim aqui. Ah, não, Chapax. Fala sério, doidão. É só instalar o programinha aí ou só conectar. Ai. O TG tá morto e minha mira tá indo... Ah, mano. Você grava... Ô, Cover. Sai daí, Cover. Ô, Chapax, você grava o 5 como? Beleza, vou jogar sério, então. Com o quê? Com controle ou... Acho que ele não usa o controle, mano. Vou jogar sério. Acabou a brincadeira, seus palhaços. Acabou a brincadeira. Ó, para com esse papo de jogar sério, senão você vai tomar meu posto de jogador mais velho. Chapax tá matando nós tudo, viado. Teclado e mouse, hein, viado. Teclado e mouse aí, ó. Pra quem fica chorando aí, ó. Aí, ó. O cara no tá no teclado e mouse. Só dá pra matar na cabeça, tipo assim, ó. Mas no controle também, pô. Mas no controle não mira na cabeça automaticamente. Pois é, você tem que levar a mira na cabeça. Nossa, não sei qual é o motivo desse chororô. E gruda, a mira nossa gruda. Senhora, velho. Ah, mano, tô dando um monte de assistência aqui, velho, ó. Eu vou jogar sério agora! Chapax! Foi, meu irmão! Uhul. Ah, não, foi o Gameplay M2, ó, roubou sua kill. Deve estar no controle, velho, não é possível. Roubou sua kill, ele tá, mano, ele tá, não tem como não. Você grava no 5 com o quê? Com controle ou com ele não usa. Teclado e mouse também? É, vou mostrar aqui pra vocês verem, ó. Ai, mano, como que o Maureka me matou, tá velho? Tá filmando aqui, filho. Ele não usa ter controle no 5, não, filho?
Você é louco, parceiro. Aqui, ó. Cara, me tira. Ah, Maureca, ah, Maureca. Ah, não, Alisson, caralho. Foi mal. Rápido, velho. Ele passou muito rápido aqui no trem. Você é louco. No trem? Louco, malandro. Eu achei que eu sou mó ruimzão no bagulho, porque você está usando controle, mano. Ah, é, que isso, pô. Que isso. Pô, ruizão, mano, matando pô. Desse jeito aí? Matando ali, ó. Desse jeito, você tá carregando seu time nas costas. Olha lá, eu erro, a minha mira ficou errando, tá ligado, mano? Fiquei errando. Maureca, você não fui eu, não fui eu. Teu parceiro te salvou. Nossa, só escutei dois pipocos, tá tal. Mano do céu. Eu só escutei. E duas mortes. Olha aí, mano. Não dá não, TJ. Não, eu morri. Você me matou mais do que eu te matei. E o Maureca saindo do cover, né? Sai. Ah, velho. O Maureca spawna aqui do meu lado, velho. Ah, mata ele. Que mata ele, doido. Deixa eu ver. Mata ele. Que isso? Cadê? Cadê? Ixi, tá tendo conflito. Mata ele. Ah, não. Ah, mano. Tem gente que pegou pelas costas. Mata ele. É batalha da gangue, mano. Batalha da gangue. Sangue, parceiro. É batalha da gangue. Sai do cobre, já começa a rimar. O Maureca chora pra caralho. Eu vou botar pra. Opa. Eu vou mandar um papo reto aqui então. Cala a boca, Maureca, não para de chorar, não. PG, fica esperto, meu parceiro. Maureca, olha aí, Chapax, para de caô, viado. Na minha costa eu vou matar. Faz um stories aí, faz um stories jogando. Olha esse hat trick que eu fiz aqui agora. Por isso eu vou dizer, a gente faz uma bagunça. Mandei todo mundo pra bala toda hora. Aí faz uma bagunça na hora de gravar. Então, que agora eu cheguei pra rimar. O Maureca tá ali no cover. O Maureca tá ali no cover. Mas ele não pega alface. Aqui não tem como. Aqui não tem como. Aqui não tem. Só lamento, parceiro. Só lamento, parceiro. 45 a 34. Joga no controle e fica comemorando como se fosse bom. É toda hora, velho. Ele tá no TTLC! Ele tá sem, viado! Ele tá. Ele tá. Mata ele. Mata ele. Fascista, taxista, chefagista. Eletricista. Véi, o TG matando aí, ó. Caralho, mano. E minha cadeira tá descendo. Acho que o TG já tá. Acho que o TG já tá com controle há muito tempo já, mano. Teclado, viado. Tá passando da nada. Mentiroso, safado. Tá passando mais uma votação aí, galera. Tô no teclado. O que, Maureca? Qual o controle que você usa aí, RD? Controle do PS4. Galera, vamos fazer uma votação aí, não dá não. Mano, eu tô no controle não, cara. Eu tô no teclado e mouse, porra. Aí, os caras ali, eu não consigo matar os caras ali, ó. Ó os caras ali, ó. Senhora! Mano, me responde uma coisa. Quando a gente for jogar, vamos supor que a gente vai fazer um serviço de mata-mata no PS4. Todo mundo no PS4, o que vocês vão falar? Mentira. Qual vai ser a mentira? Me fala. Não vai. Então, ó, vocês estão falando demais, quero ver se jogar no controle. Ah, Maureca! Aí, Chapax! Foi o TG nas costas. Tá vendo, né? Não, é porque você tá me matando desse jeito aí, Chapax. Você tá me matando desse jeito aí. O meu personagem ficou parado e não pegou cover. Hat trick. Cover? Cover? Vocês estão falando. Eu quero ver você jogando teclado e mouse, então. Eu não sei, mano. Eu já falei que eu não sei jogar no teclado e mouse. Pra que eu vou jogar no teclado e mouse, sendo que eu tenho controle? Então, porque se então pronto, controle, você também tem controle, viado. Você também tem controle. Então não sei jogar no teclado de mano. Mano, o Maureca, ele me matou 4 vezes. Ele me matou 4 vezes, eu trocando tiro com outra pessoa e ele no cover. Ô, mano, não tô. Tô até filmando aqui, ó. Aqui, ó. Eu vou galera, ó. Mentirista. Ah, Duque. Machista. Vai, ô, seu Duque. Vai, Duque, vai. Ô, Maureca me matou de novo? De onde ele tá? Você percebeu isso, Maureca? Maureca, você não toma dislike não, Maureca, nesses vídeos seu não? Você não toma dislike nesses vídeos seu não? Por quê, pô? Porra, você é mó camper. Eu não. A gente fica aqui peito aberto aqui, ó, ó, ó. Agora eu gostei de ver, mano, agora eu gostei de ver. Tem como, a gente fica peito aberto, mano. Ah, chapado. Ah, velho, ô, TG. Pelo amor de Deus, TG. Cadê os caras, mano? Ai, my God, tio. TG e Chapax tá matando virado no bode aí, tá reclamando de controle de mouse. Tá no teclado de mouse, vou falar do buraco que tu tá no teclado de mouse aí. Olha aí!
Duvido! Eu duvido! Eu duvido! Eu duvido que ele não tá com o controlezinho do PS4 lá e tá reclamando até agora, mano. Eu não tô, juro que não tô. Cara, daí foi o verdadeiro Super Saiyajin Blue e Tunado Play 3. Meu Deus do céu, cara. Não, você não me vê, não me mata, não. Tô mexendo no negócio do controle. Aí não dá, mano. Não dá, mano. A mira fica toda torta de longe, mano. De perto. Mas não aperta. Não me mata, não, que eu tô mexendo no controle. Ai, my God, mano. CJ, eu só mato quando eu pego com a minha mão, assim, mexo mal. Ué, assim, mano. Não! Como assim? Como assim? Mano, eu tô mexendo na configuração do controle, velho. Ficou parado na minha frente, vai tomar tiro, mano. Porra, velho. Não tem o X. Terceira, pô, eu tava testando aqui o tênis novo. Eu tava testando a corrida aqui, o X, pera aí. É, eu tava testando. Ai, não, eu ia pegar a vida, Chapax. Caralho, aí, velho. Até que enfim, eu matei o Chapax, mano. Tá com a gota de vida. Eita! Mano, esse cara do cover, velho. Esse cara do cover é foda, velho. Esse cara do cover, né? Esse cara do cover é foda. Vai pra feira. O meu título, vai pra feira, Maureka. Vender cover. Muda seu nome pra cara do cover. Cara do cover, mano. Na moral. Olha aí, ó. Sai do cover! Sai do cover! Sai do cover! Não dá, pô. Tem que... Demônio! Eu tenho que conseguir dinheiro com esses covers artísticos. Ih. Chapaz! Olha o Chapaz lá também! Não, deixa ele tentar, Chapaz! Mata ele! Mata ele! Mata ele!